do vídeo de hoje, rapaziada. Hoje eu vou fazer mais um vídeo vlog falando de mais um jogador aí de futebol. Hoje iremos falar do Giuliano, o camisa 10 do Santos, o jogador do Santos aí, que aqui é o camisa 10 do Santos. E hoje iremos falar dele em... Nós iremos falar dele em 6 minutos de vídeo. Hoje eu vou fazer um vlog de 6 minutos sobre o jogador aí do Santos, que é o Giuliano. Que é o Giuliano, né, gente? Então deixa muito like no vídeo e me siga no meu Instagram, TikTok. Né? E deixa muito like no vídeo, se inscreva-se no canal e comenta o que você está achando, né, desse vídeo. Tá gostando, né, de eu fazer daily vlogs assim, de jogadores de futebol? Mano, eu já falei do jogador de São Paulo, agora eu tô começando agora a fazer daily vlog sobre jogadores brasileiros. Eu sei que tem um monte... Nossa, eu tô gaguejando, tô errando tudo que eu falo, mano, pelo amor de Deus. E, mano, eu, tipo, tá faltando ainda alguns jogadores aí de futebol gringos aí da Champions League pra eu fazer. Tipo, Cristiano Suárez, Rodrigo, que é brasileiro, mas joga Champions League também, Valverde, deixa eu ver outro, Cavani, que inclusive ele joga aqui no Brasil pelo Boca Juniors, e vários jogadores. Então aí, tá, Champions League, que eu preciso fazer vídeo, tá bom? Então, mano, deixa muito like no vídeo, se inscreva-se no canal, comenta o que você tá achando do vídeo agora, né? E se você é santista aí, comenta aí se o Giuliano, camisa 10 do Santos, é um bom jogador. Pra eu saber se ele é um bom jogador, tá? Porque eu acho que ele é até atacante, viu? Mas, mas é isso aí, tá bom? Então vamos ao vídeo. De fim, tá aqui, ó. Giuliano Victor de Paula. Jogador de futebol brasileiro. Giuliano Victor de Paula é um futebolista brasileiro que atua como meio campista, atualmente joga no Santos, Wikipédia. Nascimento, 31 de maio de 1990, idade 33 anos. Não, nascido em Curitiba, Paraná. Então ele é paranaense de Curitiba. Equipe atual hoje em dia, Santos Futebol Clube, como meio campista. Irmãos, Nilson Henrique de Paula, cônjuge Andressa Domingues, Marche de Paula. Data de entrada 2021. Já jogou aqui no Corinthians, aqui é Sport Club Corinthians Paulista 2020, Istambul Basaksehir Futebol Clube. Mais, não sei o que é esse aqui que eu tô lendo. Altura 1,72 m de altura. Clube atual, Santos. É isso. Cara, eu acho ele um bom jogador, rapaziada. E vocês acham que ele é um bom jogador? Eita. Galera, é o seguinte, o que vocês acham? O Giuliano, que é o camisa 10 do Santos, é um bom jogador? Eu tô fazendo um vídeo aqui sobre ele, né? O jogador do Santos, né? Começou a jogar no Santos em 2021. É
é um jogador meio campista, ou seja, eu achava que ele era atacante, só por ser camisa 10, mas eu vi que não é. Ele é casado, né? Óbvio, né? E quantos seguidores? Deixa eu ver aqui. Enfim, tô aqui com meu celular e vi que ele tem já 957 mil seguidores. É muita gente, caraca. Ele é um jogador aí que já jogou no Corinthians, hoje joga pelo Santos e tem muito seguidor aí. Tem 957 mil seguidores. E só 616 pessoas que ele segue. Ok, é isso. Enfim, vou deixar esse vídeo por aqui. Esse foi o meu daily vlog sobre o Giuliano, o jogador aí do Santos. Se você curtiu, deixa muito like no vídeo, me siga no meu Instagram, TikTok. E, mano, se você curtiu o daily vlog sobre o jogador do Santos, que é o Giuliano aí, o camisa 10 do Santos. É isso, tamo junto. Inclusive, ontem eu fiz um vídeo que foi o episódio 11 da série que eu reajo a Giuliana Bonge ao medley de São João que eu fiz pra ela, né, que tá aparecendo aqui o vídeo pra você assistir depois. É isso, tchau.